Marcos capítulo 2. O paralítico de Cafarnaum. E alguns dias depois, entrou outra vez em Cafarnaum e soube-se que estava em casa. E logo se ajuntaram tantos que nem ainda nos lugares junto à porta eles cabiam. E anunciaram-lhe a palavra. E vieram ter com ele conduzindo um paralítico, trazido por quatro pessoas. E não podendo aproximar-se dele, por causa da multidão, cobriram o telhado onde estava. Descobrindo aquele telhado e fazendo um buraco, baixaram o leito em que jazia o paralítico. E Jesus, vendo a fé, então disse para o paralítico: Filho, perdoados estão os teus pecados. E estava ali assentados alguns dos escribas que arrazoavam em seu coração, dizendo: Por que ele diz assim, blasfêmias? Quem pode perdoar pecados, senão Deus? E Jesus, conhecendo logo o seu espírito, que assim arrazoavam entre si, lhe disse: Por que arrazoais sobre as coisas do vosso coração?